Tá louca. A Betinha falou ainda bem que o Xandão não tem cabelo. Porque se ele tivesse, ele ia arrancar o último. Gente, para com isso. Não brinca com isso. Like, eu não quero nem ver que hoje tá fervendo. Gente, hoje tá babado. Vamos começar? Bom dia, Netilândia. Muito obrigada. Muito obrigada pelo carinho da sua audiência no YouTube. Gente, não esquece de hypar, tá? E no Instagram, já sabe, é o Carrossel. Pega o link no Stories para assistir o vídeo na íntegra. Vale a pena. Vale a pena você pegar o seu dedinho sagrado e lá no Stories fazer assim, ó, pim, e ir direto pro YouTube. Isso é, se você ainda não se inscreveu, tá recebendo as notificações porque o negócio tá fervendo. E eu vou começar falando para vocês. Babado, gente. Antes de dar uma coisa, vou falar primeiro da situação que atinge o mundo todo, que é seríssima. Agora, ontem a explosão dos pagers, lembra lá no Oriente Médio, no Hezbollah, no Líbano? Pois é, agora, ontem foram os walkie-talkies. Israel não assumiu a responsabilidade pelas explosões, porém, o Hezbollah falou que vai dar uma punição especial. E o mundo todo está super preocupado, porque esse fato de estar explodindo, explode, sabe? Eles pegam os walkie-talkies, a comunicação e tal, e bum! Isso daí, gente, está causando o quê? Um aumento da escalada da tensão gravíssimo lá, gravíssimo. E Israel já está deslocando as suas tropas para o norte. A Betia falou, Hamas já é coisa do passado? Praticamente, mas o Hamas, o que é? A tendência é de se ajuntar ao Hezbollah. Mona, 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 Mona. A Mona, a gente não quer mais ver nada. A Mona tá, ó. Mona, fica de olho porque a coisa tá. Gente, o dono da Harrods, lembra que é o sogro da princesa, da Lady Di? Lembra que tem aquela história? O filho dele é que tinha um caso com a Lady Di, não é isso? Da Harrods lá em Londres. Gente, o homem morreu com 90 e tralalá, Betinha. Você acredita que agora, num documentário, saíram mais denúncias de assédio chechu contra o homem? Diz que ele pegava, a Betinha falou, tipo Casas Bahia. Que nojo, né, gente? Mas que nojo! Que nojo! O que que esses homens podres têm na cabeça? Diz que ele passava nos andares da loja e via as mais bonitinhas, novinhas. E aí ele pegava e levava para trabalhar no escritório, perto dele, ali no andar. E ali, bababá, bababá. Nas Casas Bahia também foi um horror. Bom, tanto que né, tanto o fundador, tanto o fundador das Casas Bahia, quanto o filho, que está até hoje, né, o Saul, com essa história aí, esse babado fortíssimo, perigo, fortíssimo, brabíssimo. Portugal, gente, continua ardendo. Olha só essa cena. Não se sabe, todo mundo está achando que é a origem dos incêndios. Obviamente, né, não é natural. E continua ardendo Portugal, viu, Betinho? Gente, uma mulher, ela vendeu tudo que ela tinha, Betinha, vendeu tudo para fazer um cruzeiro de 3 anos no navio. Louca também, né? Porque imagina você ficar 3 anos no navio. Bom, até tudo. A Betinha falou: do jeito que tá o mundo, é melhor ficar no navio, no foguete, do que aqui. Bom, você tem razão, concordo com você. Mas 3 anos. Aí uma hora você já conhece todo mundo. Aí imagina que todo mundo é mala, mala sem alça. Imagina que todo mundo, né? Já namorou. A Betinha falou: já namorou todo mundo. Como assim namorou todo mundo no navio? Ela falou: na velocidade e tal, 3 anos até. Bom, não sei. Eu só sei que a mulher, gente, aí o navio que tava fazendo cruzeiro de 3 anos, eu nem sabia que isso existia. Aí disse que começou a ver uma série de irregularidades no navio, né? Quer dizer, não era aquelas coisas que ela pensou que ela comprava. Aí ela pegou e começou a participar de um grupo de WhatsApp. Sabe o que ela ganhou, Betinha? Indenização? Não. Ela ganhou rua. Jogaram ela em alto mar. Não, não jogaram em alto mar, gente, estou brincando. Mas expulsaram a mulher do navio. Betinha falou: ah, código do consumidor de navio não existe? Não. Não pode reclamar só porque a mulher escreveu no WhatsApp: ah, isso aqui está horrível e tal. Botaram a mulher para fora. Continua sem olhar, like, porque tem cada coisa hoje que é melhor não ver. Eu vou começar falando o seguinte, gente, vocês acreditam que o Elon Musk conseguiu burlar a ordem do Xandão com a Anatel e voltou o Twitter para funcionar? Como assim? Sabe o que ele fez? Ele pegou uma nuvem, cara, da tecnologia, né, gente? A Betia falou, o Xandão não contava com essa astúcia. Ele pegou um negócio de uma nuvem aí, tal, e conseguiu colocar o Twitter no ar no Brasil através dessa nuvem que não sei o quê, mas aí a Anatel agora já conversou com as empresas, já vão tirar a nuvem do ar, piriri, pororó, pororó.
Betinha, fala, o que você achou, Betinha? Betinha, imagina que o Xandão não vai retalhar hoje. Gente, mas o Elon Musk é terrível, hein? A Betinha, mas o Xandão também é, quero só ver. Por falar em quero só ver, diz que o irmão do Marçal é candidato a vereador em Goiânia. Então ele tá querendo colar na imagem do Marçal pra pegar carona. Aí a Betinha falou, é só assim, porque nunca ouviu falar dele. Gente, a Tupperware. Tupperware, Betinha, fez falência. Sim, senhora. Todo mundo que eu conheço tem um Tupperware, não tem? E é caríssima, hein? Gente, eu comprei o ano passado, o ano passado, tem 4, 5 anos, eu comprei um jogo de Tupperware para guardar alimentos, saladas e tal, na geladeira. Custou mais de 100 euros. É caríssimo, 4 apenas. É caríssimo, fez falência. Betinha falou assim, até a Tupperware, imagina a gente. Bom, isso é verdade. Já não temos mais muita esperança nesse mundo. Hein, like? A like falou, I don't know, I don't like. Vamos começar o show de horrores agora. Show de horrores é o seguinte, eu não sei qual que é pior, Betinha. A Betinha falou, começa pelo Supremo Tribunal, que suspendeu a ação que indenizaria a Mirtes, a mãe do menino Miguel, né, pelos danos morais em 1 milhão. Suspendeu. A mulher tá na cadeia, Betinha? Tá na cadeia? Deve estar, tá, né? Tá na cadeia, não tá, Brasil? Fala sério, Brasil, ela tá na cadeia, não tá? O Supremo suspendeu a ação, suspendeu? Não. A Like falou, por isso que não é melhor nem olhar. Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha. A mulher, ela é responsável pela morte do menino, sim. Gente, o que que é isso? Ela deixou uma criança de 5 anos sair e pegar o elevador sozinha. Que isso? Agora o tribunal querer tirar o direito de indenização por danos morais da Mirtes. Ô, Mirtes. Tem que botar a boca no trombone, você sabe que a opinião pública tá do teu lado, mulher. Agora, por falar em vergonha, horror, gente, cada. Vocês viram essa história ontem do professor de direito, secretário municipal, sei lá, mais o quê? Que estava o sobrinho autista. E que quando foi descoberto, foi na delegacia, tinha vídeos, ele filmava, ele gravava. Olha isso, gente, professor de direito. Escuta isso que todo mundo diz, nossa, não confia em ninguém, gente, não confia em ninguém. Não confie seus filhos para ninguém. Ah, mas é tio, mas é professor de direito, mas é secretário, mas é enfermeiro, mas é santo, mas é nada. Nada. Nada, diz que ele era tido assim, uma pessoa super do bem. Não existe isso, gente. Hoje em dia, mais do que nunca, quem vê cara não vê coração. Quem vê cara não vê coração. Betinha falou que tá horrorizada. A Like falou, por isso que eu não quero nem olhar o top 5 hoje. Gente, é isso mesmo, Like. I don't wanna see, I don't wanna see. Aí, ele, quando soube, né, que ia ser desmascarado, foi pra casa, tirou a vida do cachorro e da mãe. Agora, o que estão dizendo é que provavelmente a mãe sabia e passava. Não é possível. Não. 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 Eu não aceito, não. Não, eu não. Não. Marzão, vem de tsunami. Vocês viram essa história? Quer dizer, a Betia falou, e o cachorro, o que que ele tinha a ver? Não entendi. Eu não entendi. O cachorro também, por que que foi. Olha, o quanto ao cara, não perdemos nada, né? Não perdemos absolutamente nada. Agora eu fico assim, não sei o que falar para vocês. Outra coisa que eu não sei o que falar, gente, eu tô tão passada com essa tal dessa Bia Miranda, essa menina, essa moça, essa mulher, sei lá o quê, é um desserviço. Quem é que deu fama para essa fulana? Quem que deu fama? Vocês viram que ela postou ontem? A Betinha falou, e aposto que ganhou mais 100 mil seguidores. Deve ser, sabe? Ela postou ontem, olha, que eu não quero nem repetir, porque é tão baixo. É tão, pelo que eu entendi, porque eu nem sabia dessas expressões, sabe? Eu não quero nem repetir. Mas isso é uma vergonha. Eu, como mulher, me sinto envergonhada. A Like falou, não quero nem olhar. Hoje eu não vou olhar. Não olha mesmo, Like. E a Mona? A Mona falou, ó, não dá. Entendeu? Ó, não dá. Não dá também, dizem que tá rolando aí maior história, que a Raquel Brito, a irmã do Davi Brito, tá lá na fazenda, né? Que a fazenda escolheu um elenco esse ano. Ai, diz que o bombeiro chorava, tinha lá, vai, lágrimas de crocodilo. E aí, diz que ela ficou assim, né? Pondo a mão, coçando as partes, né? As periquitas. Então, gente, que chique, né?
Ah, chique. Não, a Betinha falou, mas que será? Não sei, né, Betinha? Não quero nem saber. Você vai querer saber porque que a pessoa... Acho tão chique, né? 2 dias de fazenda. Betinha falou, nossa, deixa a Cintia Chagas ver isso, que ela vai ver, que ela vai falar. Querida, colocar as mãos e fazer esses movimentos nas partes íntimas, ginecológicas, não está aconselhado em público. Bem, aí... Falando desses horrores, né? Aí a mãe de um menino de 4 anos apareceu chorando, que ela foi viajar e largou o menino com o padrasto. Escuta só, que ela tem um caso há 5, 6 meses. Escuta só. Aí ela chorando porque o cara tirou a vida do menino, não sei em que circunstâncias que tirou a vida, porque não consegui entender pela matéria, mas não importa. Tirou a vida do menino, certo? Agora eu falo para vocês uma coisa: se a gente não pode confiar no tio que tava fazendo isso com o sobrinho, no pai que faz isso com o filho, no não sei quem que não sei quem, agora no professor que tá dando aula, no neném, agora vai confiar no alecrim que é padrasto que tá morando junto há 5 meses, deixar o filho de 4 anos? Fala sério, Brasil! A Betinha falou, não sei o que falar. Porque, gente, eu não sei o que falar. Como é que uma mulher... Aí a mãe tá desesperada, chorando, tudo bem. Eu sinto, mas, gente, fica o alerta. Não deixa teu filho com ninguém. Fazer o quê? Põe na mala e leva. Põe nas costas e leva. Fazer o quê? É isso que a gente está vivendo. E aí a justiça negou mais um pedido de habeas corpus lá para a Deolane e concedeu o pedido de segredo de justiça para o processo. A Betinha falou, agora... É, então, da mãe principalmente. Eu não sei se foi só da mãe ou da Deolane, não entendi, mas que é da mãe certeza. Por quê? A Bédia falou: imagino que não deve ter aí, que a justiça não quer que vaze. Será que é pra quê, gente? Pra proteger outros envolvidos? Hein, like? A like falou: A like falou: I don't know. I don't like, mas I like. Gente, a Bédia falou: mas tem coisa então estranha aí, não tem? Tá em segredo agora. Ah, não adianta nada. Leonardo Dias vai descobrir. E diz que aquela fã que pagou 77 mil para mãe de santo fazer um trabalho para. A Betinha falou: não deu certo, porque ainda não. Betinha. Então, aí, no, é influência. É, a Betinha falou: ah, isso é tudo para engajar, né? Então. Será, Betinha, que não é verdade? Você acha que os influencers mentem? Imagina, né, gente? A Betinha, gente, achando que o influencer mente. 15 dos mais satisfeitos na cama. Super importante essa pesquisa, né, gente? Diz que o primeiro lugar, Betinha, vai para a Índia. E. Quê? Betinha falou, ai, que preguiça, gente. O mundo já tá como tá. Quem quer saber disso? Desde quando a gente acredita nisso? É claro que ninguém pode estar tá feliz com esses alegrias. João Camargo, da CNN Brasil, ele foi premiado entre os 500 mais influentes da América Latina. Parabéns, João! João Camargo, Camarguinho, como ele é conhecido, é fera. Parabéns, João. E o Marcos Buais, gente, o Buais virou apresentador da CNBC lá do Talvolaro. Marcos Buais, apresentador. Diz que ele vai fazer um programa sobre lifestyle, viagem, não sei o quê. Bota Marbella no programa aí, ô Marcos. Parabéns, desejo super sucesso para você. Gente, para não dizer que não falamos de flores, que não falamos mesmo, porque não tinha flores para falar hoje, vamos falar do Leandro Learte. Vocês lembram desse caso, gente? A justiça agora negou o recurso e manteve a condenação do Leandro Learte a 9 anos de prisão em regime fechado. Vocês lembram dessa história que foi denunciada no Fantástico, que aconteceu, que a moça falou que era fã, começou a se relacionar com ele pela internet, aí tocava piano, aí ele mandou, levou na casa dele, aí começou nananá, nananá, e que um dia. Não sei se, pelo que eu entendi, foi apenas uma vez, apenas, né? Quer dizer, aconteceu uma vez, e ele levou para o banheiro e tal, e na boca dela, lembra? Né? Aquele o número 2 na boca dela. Vocês se lembram dessa história? Que fiquei chocada, que falei, como é que um cara chega a esse ponto? Ainda mais um cara, uma figura pública, um cantor, que tinha, não sei se ainda tem, milhares de fãs, um super sucesso, né? O que que é isso, gente?
Mas o que? Mas a Like tá certa. A Like falou, I don't wanna see, I don't wanna see, I don't wanna see. Mas não é pra ver mesmo, não dá pra ver um negócio desse. A Mona com toda a razão. Marzão, vem de tsunami. Agora, ele não disse que, por enquanto, ele não tem mandato de prisão, porque vai ser o trânsito em julgado. Eu não sei se ainda tem mais recurso. Mas recurso do quê? Porque se um cara que é professor de direito faz isso com um sobrinho autista, e um cara que é um cara da música, uma figura pública, um artista, aclamado pelo público, faz isso com uma mulher que está se relacionando. Gente, porque isso daí... Fala, Metinha. Fala. O que, que é isso, gente? Fala pra gente aqui. O que, que vocês acham que é um negócio desse? É o ó do Borogodó? O que, que é isso, gente? Fala pra mim. Fala pra mim. Não dá.